Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal e hoje, como puderam ver, eu estou num cenário diferente e então o vídeo de hoje vai ser um dia comigo em Genebra. Estou a entrar na Catedral de Saint-Pierre, um tesouro arqueológico no centro histórico da cidade. Foi construída em 1160 e ao longo do tempo sofreu várias reconstruções. O acesso até à catedral é gratuito, mas o acesso para subir à torre são 5 francos, que é por volta de 4,38€. Para aceder ao cimo da torre, onde se obtém uma vista panorâmica sobre a cidade, é necessário subir 500 degraus. Viemos lanchar ao Muller's Factory, uma creperia e gelataria. Situa-se em Rive, mais concretamente na Globes. É um espaço bastante agradável e os crepes são deliciosos. Portanto, é um local que vos recomendo. Parques mais frequentados pelos turistas. No próprio jardim encontra-se o Coreto, que é o quiosque feito para abrigar bandas musicais em concertos e festas. Encontra-se também a Fonte das Quatro Estações e, o meu preferido, o Relógio Florido, onde tradicionalmente a sua decoração muda segundo as estações do ano. Vamos.
como vocês já viram, já devem ter visto no vídeo, nós estivemos na Globus e no Jardim Inglês. Vamos agora entrar nesta loja para comprarmos uma coisinha e pronto, é isso, já, venham connosco. Quando entramos no American Market, somos surpreendidos com um restaurante com uma decoração de estilo americano. Ao subirmos as escadas para o primeiro andar, encontramos então um mini mercado com uma grande diversidade de produtos. Situado num bairro de Geneve, o mundo imaginário dos Smurfs é recriado como casas com curvas extravagantes. A semelhança entre estas habitações e os cogumelos em que vivem os personagens azuis fê-las herdar este nome.